Hello, pessoas! Hoje eu vou dividir com vocês uma organização aqui no meu quarto da beleza. Eu decidi trazer tudo aqui pra cima porque lá embaixo eu não tinha tanta privacidade como eu tenho aqui. Muitas makes, coisa de cabelo, tudo isso. E eu vou organizar, porque sim, preciso de organização. E eu preciso de um cantinho só meu pra gravar, pra atender cliente, me arrumar quando eu quiser sair. E lá embaixo tinha umas das cachorras que ficavam entrando. Lá não tinha porta. Era muito barulho da TV. Lulu conversando, Lulu brincando. As cachorras latindo. O Jaelito conversando também. Até uma panela. Até lavando os pratos. Dava pra ouvir isso aí até nos meus vídeos. Isso tava me incomodando muito. Não tava tão profissional assim. E eu decidi vir pra esse quarto aqui em cima. Então, pelo meu esforço, por favor, por eu estar aparecendo assim. Olha a situação da garota. Deixa eu até limpar a câmera. Por eu estar aparecendo aqui assim pra vocês. Eu mereço bastante like. Se inscrevam neste canal e vão me seguir lá no Instagram, que é @janelimaoficial. Tá sempre aparecendo aqui pra vocês. E o link do meu Instagram está sempre aqui embaixo na descrição do organizar e vocês não têm mais ou menos noção onde é que fica esse quarto. Eu não sei se vocês já viram o tour da casa nova, pela casa que eu tô morando agora. O estúdio era lá embaixo. Deixa eu mostrar aqui, peraí. O meu estúdio, ele era ali. Naquele quartinho escuro, não tem porta nem nada. E aqui é bem a sala da prova e tudo. Ali é meu quarto, ali quarto de hóspedes. E ali o quarto do... Ah, gente, por que você não botou o quarto de hóspedes? Porque esse quarto não tem guarda-roupa. E aquele quarto tem o mais fresquinho e o mais iluminado. Aqui tem essa sala. E aqui vai ser o meu novo cantinho de beleza. Vou arrumar aqui tudo pra vocês. Gente, olha o tanto de make que tá aqui. Tá organizado já. Eu tirei da penteadeira pra colocar aqui em cima. Eu já deixei meio que organizado nas caixas. E voltar pra penteadeira seria mais fácil. É isso que eu vou fazer. Ah, esse quarto é super ventilado. Agora à tarde faz muito calor, porque é o lado do sol. Mas ele é muito fresquinho. Vocês estão sentindo a vibe daí? Ó, essa é a vista do meu quarto de beleza. Tá super fresquinho agora. Bem ventilado aqui. De manhã também, cedinho, é perfeito. Agora, de meio-dia às 6, é que é babado. Nada que o ventilador não resolva. Não posso quebrar esse aparelho para botar ar-condicionado, porque senão o motor fica aqui na frente da varanda e não rola, gente, não rola. Aqui com vocês, já é segunda-feira, então desde sábado tentando ajeitar esse quarto e essas makes, mas hoje eu vou conseguir, se Deus permitir. Acompanha essa loucura e vocês vão ficar aí olhando, tá certo? Yeah.
ele penteadeiro assim, com muita coisa em cima. Mas agora estou amando, porque é tudo muito mais prático do que ficar abrindo a gaveta. Eu amei. E se vocês quiserem saber como eu coloquei todos os itens dentro da gaveta, é só me seguir lá no Instagram, que eu vou fazer um tour bem detalhado para as minhas roxinhas pesadas de lá, porque eu nunca posto nada lá. Vou colocar ali no cantinho, uma parte de escritório. E vamos lá pelo tourzinho de como ficou o meu quartinho da beleza. Assim que entra, tem esse cantinho que eu coloquei para trabalhar, para anotar, para agendar as meninas. Tá ali meu fonezinho de ouvido, que às vezes eu vou gravar vídeo de reagindo, eu só faço virar e eu gravo aqui, ó, com esse fundinho branco, vai ficar top. Aí aqui tem uma pia para lavar a mão, para lavar alguma coisa, se eu quiser. Ali tem algumas baguncinhas e tem um banheiro interditado, que esse banheiro está sem água, então assim, fechado por vida. É um banheiro normal, que tem ali um vaso. Eu já botei produto, mas não desse, eu não vou nem mostrar, porque tá bem frio. E tá sem chuveiro, porque é um banheiro inativo. E aqui ficou assim minha penteadeira. Não vou mostrar gaveta por gaveta, porque vai ter tudo lá no meu Instagram. Aproveita, já me segue. Tcharam! Aí tem essa cortina que tá bem sujinha. Só vou tirar pra lavar quando eu realmente for lavar. Então, como não vai ser hoje, não vou tirar hoje. Porque se eu tirar e deixar lá embaixo, vai acabar apodrecendo lá embaixo e eu não lavo. Aí tem meu janelão, que eu tenho que limpar também, mas é o dia de limpar os vidros e não é hoje. E aqui ficou esse cantinho com essas duas poltronas, que quando eu for gravar aqui, ó, elas vão ter que sair, que vão aparecer no meu fundo e eu não quero. E quando eu for gravar, eu coloco elas pra cá e tá tudo bem. Coloquei esse tapetinho só pra dar um charme, mas eu já quero tirar ele. Eu sou assim, gente, eu coloco, mas depois eu já quero tirar. E é isso, esse é o tourzinho pelo meu quartinho de beleza. Vou ficar aqui com essa luz maravilhosa, que é a luz natural. E como eu falei, eu quero colocar ali o fundo infinito, ali pra descer, esconder essa parte, pra quando eu quiser gravar, eu gravo. Gente, essa luz é perfeita, só não é bom o cenário de fundo. Se essa janela fosse virada pra lá, seria ainda mais perfeita. Mas eu posso gravar nesse ângulo, não tem problema nenhum com a luz mais do lado de cá. Eu rebato uma luz aqui e fica tudo bem. Deixa eu ligar ali a penteadeira pra vocês terem noção do que eu tô falando. Fica aqui e tá tudo bem pra gravar vídeo pra vocês, tá vendo? Fica ok também. Ó, acho. Ah, esse vídeo por aqui. Quero agradecer o carinho de todos, os comentários que vocês estão deixando. Não esquece de deixar o like. Gente, o like é muito importante pra gente que cria conteúdo aqui no YouTube, porque o YouTube é uma plataforma que ela precisa que as pessoas digam a ela: eu gosto desse conteúdo. Essa menina é muito legal. Eu comento e interajo porque o vídeo é muito bom, me interessa. Então, preciso da interação de vocês aqui nos comentários. Deixa qualquer comentário. E curte sempre o vídeo. E se você não for inscrito, já se inscreve nesse canal. Vem fazer parte dessa galera de rostos pesados. E é isso. Um beijo enorme nessa boca de vocês. E até o próximo vídeo.